Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Jéssica e serei responsável pela nossa disciplina de Marketing e Sociedade. Vou me apresentar um pouco. Sou formada em Administração aqui pela Universidade Estadual do Centro-Oeste, pela Unicentro, e eu fiz o meu mestrado e meu doutorado em Estratégia e Análise Organizacional na Universidade Federal do Paraná, lá em Curitiba. Nossa disciplina ela está estruturada em duas unidades do autoestudo. Então, no autoestudo número 1, qual vai ser o objetivo, né? A gente aprofundar um pouquinho a respeito do conceito de marketing, entender um pouquinho também a diferença do conceito de marketing aplicado nas instituições privadas e o conceito de marketing social. A gente também vai aprofundar alguns conceitos chaves, né, da área de marketing, como, por exemplo, segmentação de mercado, público-alvo e assim por diante, que também são muito importantes. E no autoestudo 2, a gente já vai trazer um pouco essa aplicação do marketing para o contexto da administração pública. Então, a gente vai trabalhar um pouquinho mais a respeito da construção de relacionamento, sair um pouco do foco do cliente, né, que é a versão do marketing tradicional, né, no campo das empresas privadas, e a gente vai então para o cidadão. Tá? Bom, sejam muito bem-vindos à disciplina e sigo à disposição em caso de dúvidas aqui pelos canais de comunicação do Moodle. Tchau!